Fala galera, como é que vocês estão? Bom ou não? Eu tô bom demais. Moçada, hoje nós estamos numa missão muito top. Hoje eu tô meio com pressa aqui, não vou enrolar demais pra falar com vocês. Tô levando uns bichos lá pra casa do Biel. E hoje nós vamos fazer uma cavalgada muito top. Inclusive hoje vai até um padre com a gente. Tem base. O padre falou que queria dar uma volta de cavalo, então... vai mais nós. Tá indo eu, um time meu e mais um parceiro. Beleza? Então, bora meter marcha. O Jô deu uma limpadinha no castradinho. Olha o tanto tá gordinho, moçada. Ó. Ainda tá meio úmido. Mas vamos chegar o cacete hoje nesses bichos, hein? Já tem dois animais lá na casa do Biel. Ó, tanta roupinha tá feia, hein? Então bora levar ele. Vamos encarretar ele ali agora. E bora viajar. Essa cavalgada vai ter aproximadamente uns 15 quilômetros a 20 quilômetros, média. Beleza? Então vai ser top demais da conta. Uma das melhores cavalgadas que já apareceu aqui no canal, hein? Vambora. Falou, meu filho. Acabamos de chegar aqui no Biel, ó. Tá o Garanhão Wolverine. Ó, o Wolverinezão ali. Tá o Bolinha. E vamos sair agora com a tropona. Direção lá ao Ranch Country Life. Ó, Luizinho, velho, que faz tempo que não aparece nos vídeos, moço. E aí, meu filho? E aí? Bom demais? Cada dia estourando mais aí nos treinos, hein, Du? Cada dia, né? Fazendo bom demais? Aí. E a cerquinha lá tá ficando pronta? Tá ficando pronta, tá ficando boa. Tá ficando só bem. Enrolando, né, Luizinho? O arame? Isso dá confusão pra você, filho. Então, a rocha. E aí, Felipe? Você né? Hoje furou mais nós, hein, velho? Ah, valeu, eu tô né? Trabalhando em plena terça-feira, em pleno 2022, vocês querem? E você, moça, vai mais nós também ou não? Eu não, vou ficar aqui dormindo, fazer alguma coisa. Ih, você é filha de Luizinho, é? É filha do Biel. Nessa preguiça? Ih, filha de Biel, moça, é doida. E você, minha Biel. Filha, como é que é o nome dela mesmo, Bodão? Frieza. Frieza, né? É. Que graça. Olha o estagiário. Olha o estagiário bruto ali, ó. E você tá dando conta do serviço aí, meu filho, ou não? É mole. É mole? Que ele chega meio-dia. Meio-dia, moço, você tá doido. Meio-dia pra trabalhar. Ô, oh, tá parecendo esse homem. Chega meio-dia ainda tem que pegar uma bacia, né, pra segurar o chão. Já tá com vontade de ir embora. Chega meio-dia já quer ir embora. Já de barriga cheia. Não, ele veio almoçar. Depois que almoça, ele vai. Tá bom demais, aí. A turmona tá ali arrumando, moçada. Oi? Ele não chega aqui, ele tá dormindo ainda, tem que acordar ele. Tem todo dia, não é, Luzinha? Eu sei. Oi? Coloca a manta lá. Vou botar a vermelhinha lá no Guarani. Estamos aqui na Cavalgadona, igual eu falei pra vocês. Tá eu, Artuzão, dono do Wolverine. Esse aqui é nada mais, nada menos que o padre Rafael, o padre da nossa cidade. A gente tá tendo a honra aqui hoje de tê-lo conosco, né, padre? Na Eguinha Trindade aqui do Sandrin. É, boa, hein? Você tá doido. Aquele ali é o dono do Bolinha. Fenômeno de mandar conta. Ô, oh, apresenta o bicho aqui, Arthur. Dá uma passadinha só pra nós ver. Vai dali assim, passa ele aqui só pra gente ver. Vai lá. Vamos ver. E nós temos que romper que a barriga já tá roncando já. As lombrigas tá... Dá uma passadinha pra gente ver. Oi? Ó. Oh. Máquina, hein, moçada? Passei agora, pai. Vamos ver, Eguinha. Ó. Oh. Ego, gente. Ó, oh, será que eles querem que eu passe o castrado? Eu acho que passa quer, não quer? Castrado, passa o castrado, né? Grava aqui pra nós, Artuzão. Vamos ver se eles querem o castradinho. Vou tentar o castradinho aqui agora, moçada. O castradinho tá mais de 2 meses parado. Só uma passadinha aqui, isso é coisa pro outro vídeo, hein, moçada? Ei! Tropinha fenômeno demais da conta. O Wolverine tá quente, meu filho? Tá. Nossa senhora, tá quente demais. Então deixa eu gravar o Wolverine. Então, moçada, vamos continuar aqui nossa cavalgadona top. Ó, o pessoal já tá lá na frente. E Arthur tá aqui com o Wolverinezão. Vamos ver. Ó. Ó a visão da Hilux, moçada. Ó. Aô, Artuzão, velho! Bota pra moer, filhinho! Ah, não, mas é assim mesmo, ó! Vamos pegar ali agora o abastecimento, né? Então vamos ver se é de lido mesmo, Arthur! Aô! É de lida, filha! É da água, filha!
Ó! Só não pode ter buraco, filhinho, senão nós tá no... Na merda, mas aqui tem freio também, hein? Ó! Que é a UPS! Será que tem freio? Tem freio, Arthurzinho? Ó! Chama! Ó, e moçada, a partir do mês que vem nós vamos começar a preparar a tropa. Estavam todos de férias, todos parados aí nessa fase do ano, né? Final de ano, muitas festas, né, Arthur? É, estranho. E agora eles vão começar a trabalhar realmente. A gente embaiou o Wolverine, como vocês viram aí no canal. E ó, a carraiada tá passando, hein? Vamos ali ver o que, é que aqueles homens tem pra nós ali, ó. Tem radialista também, viu? Ó. Os homens tá barulhando. Ó, os homens tá de apoio aqui pra nós. Levando uma cervejinha pra Artuzão, pro meu tio, que eu também não tô bebendo hoje não, viu, moçada? Só devagarzinho, né, Jailson? Quer um aí? Quero agora não, velho. Mais pra frente. Mais pra frente. Então bora. Aí, moçada, ó, encontramos mais uns cavaleiros aqui, ó. Como é que é seu nome, meu filho? Apresenta aqui pro povo. Meu nome é Davi. Davi? E esse cavalo seu, como é que é o nome dele? É Diamante. Como é que é seu nome? Heitor. Heitor? E o nome do seu cavalo? Não é meu cavalo, é do primo dele. JJ? Ixi, escapuliu um aqui, ó. Golascou. E você, moça, como é que é seu nome? Beatriz. E o nome do seu cavalo? Raio. Raio? E ele é bravo? Muito. Nossa senhora, então lascou. Ah, então ele é manso? Mas aí se precisar, ele tá bravo aí a hora que você precisar, né? Agora eu gostei. Então hoje a cavalgada tá grande, hein, moçada? Ó, tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Carretinha ali de apoio pra nós, ó. Castradinho perdeu a ferradura, moçada, olha lá. Lascou, hein? Chama! Chama, Clebinho, velho! Bora, Enzo! Bora! Vai na frente! Ah, moçada, então, ó, chegamos aqui em casa, saímos do BL, rodamos mais de 15 km. Tive um grande problema, que o meu celular acabou a memória. Tem muito vídeo gravado pra vocês, estamos muito cansados. Saímos, era 9 horas da manhã, chegamos aqui, já é quase 3 horas da tarde. Então foi uma caminhada muito top, ó. Tem um egô na pampa aqui. Soltei ela aqui pra descansar, o trem fino, gente. Olha só, castradinho. O Fusca, o Wolverine tá lá na baia, o Bolinha tá na baia e o cavalo de macho picado tá na baia. E olha o tanto de cavalo que tem aqui em casa, moçada. Olha isso aqui, gente. Não tem base, não. Então, moçada, o vídeo foi mais ou menos esse aí. Não tem muito o que falar, não deu pra gravar muito bem, mas deu pra pegar umas páginas, barulhou, brincou demais da conta. E você, meu filho, gostou, Heitor? Gostou da cavalgada mesmo? Então tá bom, que dia que nós vamos andar de novo? Marcar, né? Então o povo agora vai comer, ó. E aí, meu filho, gostou da cavalgada? Bom demais, senhor. Top, né? E você? Você veio montada no castradinho. Eu nem filmei, né? Toca aí. Top demais. E agora o povo vai bater um rangão aí, ó. Olha aí, moçada, um franguinho caipira, ó. E você, moça, linda? Ó, o povo tá aqui, a carninha queimando ali, ó. Volta pra moer. Meninada jogando bola. Esse aí que é o bom. Não é não? Então, moçada, ó, espero que vocês tenham gostado. Espero que tenha ajudado, beleza? Queria que muitos de vocês estivessem aqui junto com a gente. E é mais ou menos isso aí. Espero que tenham gostado, espero que tenha ajudado. E até o próximo vídeo. Fui!